galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Essa é a parte 2 de abrindo a minha Barbie Reveal caseira. Vocês viram que no outro vídeo cortou, né? Porque se ficar muito tempo, corta já. Igual naquele vídeo do Paper Squish. Então, vamos lá. Vamos pegar... Ah, não. Primeiro colocar o pitch que a gente parou naquele outro vídeo. Gente, a luz... Ai, já morre. Gente, tem uma luz aqui. E vamos colocar logo a luz. Meninos não podem ver. Principalmente você. Não pode ver. Vou olhar pro lado. Tá. Ele tá olhando pro lado. Gente, coloquei a roupa. Já pode ver. Calma que eu tenho que colocar aqui. Ah, pronto. Coloquei, ela tá chiquinha. Olha só, gente. Agora vamos passar a esponjinha. Como eu sou criatura, eu passo com essa mão. Olha só. Olha a mágica. Olha, gente. Gente, tem que esfregar assim mesmo, olha. Uau! Jesus! A luminária tá... sei lá. Gente, a luminária tá... coisando. Gente, olha só, eu terminei. Vai. Olha só. Tá linda. Olha. Ela tá bem sujinha, porque pode usar outro diferente. Agora vamos colocar os acessórios. Ah! Gente, eu quero colocar pra cima. Só que não tá ficando. Aí, ficou. E ela tá a bolsa toda chique. Olha, gente. Cai. Tô tentando colocar aqui. Eu sufoco. Gente, isso fica. Ficou, tá pra cima, mas não ficou. Acho que tem que colocar essa Barbie Reveal. Tá demais. Agora foi. Gente, olha como ela tá chique. Ela não tá chique, pai. Gostei. Olha, a menina toda chique. Olha a Barbie. Olha o cabelete dela. Gente, queria ter esse cabelo. Só que quanto mais eu vou crescendo, mais meu cabelo escurece, ó. Olha só. Meu cabelo tá ficando verde aqui dentro. Olha só. Tá ficando verde meu cabelo. E olha só. Olha só, gente. Ela vai fazer uma dança do TikTok, ó. Olha só. Aí agora... Ai, fala em TikTok. Tu já me seguiu no TikTok? Se não, vai lá e me seguir. Valentina Henriques. Não, Valentina _ Henriques. Já até esqueci meu TikTok. É Valentina _ Henriques. É tudo junto, tá? Você tem Instagram agora também, né? É, eu tenho Instagram, gente. Valentina Henriques 2012. É porque eu nasci em 2012, né?
25 de dezembro, no dia do Natal. Eu ganhei 2 presentes.